Malta do Aço, bem-vindos aqui a mais um vídeo. Olha quem está aqui, o nosso amigo Rui. E o que é que ele trouxe? Vocês já estão a ver aqui coisa jeitosa. Golfo é este, amigo Rui? MK2. Do Aço? Dizem que sim. Isto só sai para onde? É para... para a Draga? Não, é para... Este carro só sai para ir à missa, mas hoje saiu de reboque neste menino que está ali, porque este rapaz veio, veste de onde? Do Porto, do Porto. Basicamente Friamundo. Friamundo. Friamundo, eu não sei onde é que é. Eu não faço ideia onde é que é. Este homem meteu o carro no outro lado e veio de lá de cima com esta bela máquina. A malta te encontra mais? Ah, em Braga. Ah, melhor, onde há, Norma, onde há, tanto sempre ir. E fora de Portugal, onde é que já participaste? Espanha. Já andaste lá fora? Já em Matilha e futuramente há de ser em Inglaterra, em Santa Maria. Ah, queres ir lá? Era para ser este ano, mas... Queres ir lá aos brutos?